Gente, prestem atenção nessa notícia que vocês estão vendo aqui em cima, gente. O Lula vai trazer um novo aumento de salário além desse valor dos 1302 que já chegou para todo mundo. Então, me acompanha aqui, eu vou mostrar essa matéria na tela, eu vou explicar o que é que significa porque o Lula anuncia a sindicalistas a criação de um grupo de trabalho para debater o valor do salário mínimo. Então, vocês já sabem o que isso significa, vocês estão entendendo que vem um novo aumento. Eu quero mostrar para vocês agora: atenção, aposentados, pensionistas, beneficiários do BPC Luas, o reajuste de salário mínimo vai mudar. Eu vou explicar, vou mostrar os detalhes dessa matéria. Eu já havia dito aqui no canal, inclusive, que o orçamento que tinha para o salário era maior. Era muito estranho. Esperar um salário de R$ 1.302,00. Isso vai mudar. E agora já pode acontecer antes mesmo que você imagine. Então, preste atenção, se inscrevam aqui no canal para receber mais informações iguais a essa, gente, tá? Olha só o que está aparecendo aqui. A criação de um grupo de discussão para trabalhar, ou seja, para tratar da política de valorização do salário mínimo foi oficializada nessa quarta-feira. Pelo presidente Luiz Inácio Lula da Silva, no evento que reuniu cerca de 500 sindicalistas de todo o país e representantes de 10 centrais sindicais, o Lula assinou já a portaria interministerial da criação do grupo que vai analisar a proposta ou as propostas de elaboração do projeto de lei que tratará do tema. Então acompanhe isso aqui, gente, vamos ver como é que vai ficar o salário agora, é o futuro dos aposentados. Acompanhado pelos ministros Luiz Marinho e do Trabalho e do Emprego, Rui Costa, da Casa Civil, o Lula discutiu os assuntos referentes à regulamentação de trabalhadores por aplicativos e a negociação coletiva dos sindicatos. O presidente retomou um dos compromissos de campanha, ou seja, a proposta de uma nova estrutura de financiamento para os sindicatos e novas regras trabalhistas embasadas no cenário atual de mercado. E também para falar sobre o reajuste de salário, gente. Olha o que ele está falando aqui para deixar um vídeo mais direto e objetivo para vocês, gente. O que, que acontece aqui? O reajuste salarial hoje está sendo corrigido com o um reajuste... De 7,4% ficou fixado em R$ 1.302. Já a inflação somou 5,93% ano passado. E para lembrar vocês que 5,93% foi o aumento que recebeu quem recebe mais do que um salário mínimo esse ano, os sindicatos e centrais sindicais defendem um aumento salarial. De R$ 1.342,00, que equivale a um reajuste de 10,7%. Ainda não foi estipulada a data da adoção do novo valor. Então, olha o que vai acontecer agora. De acordo com a equipe econômica do Lula, o aumento do número de beneficiários do INSS consumiu um espaço no orçamento. O que, que aconteceu? No final do ano, o pessoal que já está acompanhando aqui sabe. O Bolsonaro também fez uma aceleração na liberação dos benefícios do INSS, ou seja, começou a pagar muito mais benefícios do INSS de forma rápida, causou um desabastecimento dos cofres da Previdência Social, inclusive no final de ano correu a notícia por vários sites do Brasil inteiro, vários jornais. Que faltaria dinheiro para pagar o salário de aposentados e pensionistas. Então, o Bolsonaro foi obrigado, fez um decreto que liberou mais dinheiro para a Previdência Social. O que foi muito positivo foi que as pessoas começaram a receber mais rápido. Mas, para alinhar a questão do reajuste salarial, a decisão agora de aplicar um novo reajuste em cima da inflação. Deve ser tomada pelo ministro da Fazenda Fernando Haddad e agora após essa instalação de uma mesa de negociação com as centrais sindicais. O Haddad já entregou essa entrevista a vários jornalistas e pela primeira vez nós já tivemos um ganho acima da inflação de R$ reais. Já foi positivo, mas para quanto vai o salário? As centrais sindicais já estão pedindo esse reajuste de 10,7%, trazendo o salário para R$ 1.342. O Lula já deu outras declarações que quer trazer além do salário mínimo maior, quer fazer um reajuste para as pensões por morte e aí não é pouca coisa o ajuste que ele quer fazer. Nas pensões por morte, o reajuste que o Lula quer colocar é de 30 até 40% inclusive nas aposentadorias por invalidez ele quer fazer um reajuste totalmente diferente também quer pagar valores ainda maiores dentro das pensões e até para colocar o valor para colocar o valor exato para vocês aqui o Lula que vai fazer essas mudanças no INSS colocou aqui os valores exatos de aumento para vocês ver como que vai funcionar daqui para frente Olha só hoje a pensão por morte equivale a 50% do valor do benefício, mais 10% dependente. Com a proposta do governo Lula, essa taxa fixada subiria para algo entre 70 e 80% na pensão por morte, mais os 10% dos dependentes aí, que com certeza já é um valor mais significativo ainda. Agora, nas aposentadorias por invalidez, voltaria a ser pago integralmente, ou seja, hoje quem é aposentado por Invalidez da Espécie 32 recebe só 60% da média das contribuições. O que é muito ruim, fica muito difícil, os valores ficam menor. Mas agora o Lula quer fazer já esse aumento aí de até 100% nas aposentadorias por invalidez. Isso é muita coisa, gente. Isso aqui vai mudar tudo. Então se prepara para você ir com essas mudanças. Eu queria que eu colocasse aqui no comentário se você acha que o salário. Vai conseguir chegar em R$ 1.342? E lembrando, o salário mínimo já foi colocado, já foi estipulado na loa, na lei orçamentária anual, que tem dinheiro suficiente para pagar R$ 1.320. Isso aí já é certo, já é fato, é inegável que isso aconteça. Agora, alterando o valor do salário mínimo, para deixar muito claro para vocês também, alterando o valor do salário mínimo dos aposentados vai mudar também a margem consignável que os bancos já tomaram aí praticamente um, um pulo, dá para se dizer aí que muita gente encaminhou com valores maiores, teve que diminuir os valores. Então se aumentar, vai aumentar a margem de todo mundo e consequentemente aí muita gente vai conseguir mais dinheiro para o empréstimo consignado para sair das contas e o ano inteiro com o um salário melhor seria muito melhor. Qual a sua opinião, o Lula vai conseguir cumprir tudo isso? Deixa seu comentário aqui, ajuda a compartilhar porque a chance, a possibilidade agora do salário aumentar ainda mais nos próximos dias é real. Essa instalação que o Lula fez agora já dessa nova central que vai fazer a criação desse grupo de trabalho para debater o valor do salário mínimo nos próximos dias, a gente já vai saber. Então, se inscreve aqui para receber as novidades. Não esquece de deixar o seu like se você gostou desse vídeo. Eu vejo vocês nas próximas apresentações.